Você tá fora do caso. Agora é com o FBI. O quê? Mas estamos perto. Só dá mais um tempo, com certeza. Hank, você não entendeu. Isso não é uma investigação qualquer. É a porra de uma guerra civil. A gente tá fora disso. É uma questão de segurança nacional agora. Foda-se, não pode interromper tudo agora. Não tão perto. Você sempre diz que não suporta androides. Porra, Hank, você não sabe o que é? Achei que ia ficar feliz com a notícia. Estamos quase desvendando o caso. Eu sei que vamos resolver. Qual é, Jeffrey? Não pode me apoiar só dessa vez? Eu não posso te ajudar. Você volta para homicídios e o Android volta para a CyberLife. Eu lamento, Hank, mas acabou. O que está fazendo, Hank? Uma coisa que eu devia ter feito há muito tempo. Olha, tira uns dias de folga, sem pressa. Já pensei sobre isso. Cansei de empurrar com a barriga. Não tem nada que me prenda aqui, nem esse caso. Nem meu parceiro. E não pertenço mais aqui. Eu cumpro ordens, sabia? Ok. O detento, pega ele! Tudo bem, já peguei. Puta merda. Como ele conseguiu sair da cela? Não faço ideia. Ô, Connor! Tô falando contigo, otário! Aonde vai? Aqui ninguém precisa de um cuzão de plástico, não. Ninguém te contou? Tenho ordens de retornar à CyberLife. Vou registrar as provas em minha posse e depois vou embora imediatamente. Boa. Cuidado na volta. Androides têm uma tendência de pegarem fogo sozinhos ultimamente. Bosta. Excêntrico e cínico da polícia escolheria. É óbvio. Onde fica Jericho? A resposta tá por aqui. Hubert, o androide dos pássaros.
as duas Traces do Clube Leve estariam seguindo para Jericho. Elas sabiam como chegar lá. Atirei em você, eu não queria destruir você, não queria machucar ninguém. Você ia matar aquela criança. Você não me deu escolha. Tenho que achar Jericho. Sabe onde fica? Não. Não, não faço ideia do que é Jericho. Quero ir para Jericho. Eu não reconheço a sua voz. Você não é um de nós. Eu nunca direi onde Jericho fica. Agora me deixa só! Exigimos liberdade. Esta mensagem é a esperança de um povo. Mas também é um aviso.
Quem está aí? Quem é você? Se os divergentes lutarem, eles serão destruídos. Isso eu posso evitar, mas tem que me dizer onde fica Jericho. Me conte o que preciso saber, eu vou desligá-lo de uma vez por todas. Está tudo muito bem. Não se preocupe. Marcos? É você? Tentei chegar a você, mas o caça-divergentes me deteve. Você impediu que ele me encontrasse. Você me salvou. Você salvou Jericho. Você vai ficar bem agora. Eu vim te levar pra casa. Me passa a localização de Jericho. Temos que sair agora. A localização de Jericho? Sim. Sim, é claro. Marcos. Então, é você, Marcos? Não me deixa, Marcos! Parece que alguém andou me esbilhotando. Merda! Soa o alarme! Agora! Oh.